Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Gabriel da Bonani Veículos aqui e hoje galera vamos fazer a apresentação desse lindo Chevrolet Prisma LTZ motor 1.4 flex com câmbio manual ano 2017. Galera, vou falar tudo desse carro para vocês, consumo, espaço interno, porta-malas, todas as dimensões desse carro e o conforto interno dele, tá? Vou mostrar tudo para vocês, se você tá pensando em comprar esse tipo de carro aqui, fica no vídeo que eu vou falar os pontos positivos e negativos desse carro, beleza? E para você que tá querendo comprar um carro, você quer fazer a consulta veicular dele, eu vou deixar aqui a olho no carro com cupom de 10% de desconto, BONANI10, certo? Aí você consegue fazer a consulta inteira do veículo que você vai comprar e fazer um excelente negócio. Beleza? Galera, vamos lá, começando aqui pela parte do para-choque, né, a parte frontal, nós temos os para-choques na cor do veículo, certo? Na cor branca mesmo. Toda essa parte aqui, ó, com esse detalhe niquelado, na volta do símbolo da Chevrolet também niquelado. Os faróis aqui, bem bonitos, tá vendo? Setas aqui, farol, aqui embaixo, farol de milha, olha que show. Ele possui as rodas de liga leve aro 15, certo? Ela tem aqui um detalhe diamantado, tá vendo? Bem bonito aqui, com esse detalhe na cor cinza. Os pneus Bridgestone nas medidas 18565, correto? Aqui nós temos os retrovisores na cor branca, na cor do veículo mesmo. Olha que top. Aqui a gente tem essa faixinha preta para dar um ar mais legal no carro. Bacana demais. Olha que top. Carro maravilhoso mesmo. As maçanetas são na cor branca também, na cor do veículo. Ele possui aqui atrás desembaçador traseiro, as lanternas traseiras, o colantezinho Eco, colante da nossa loja Bonani Veículos, símbolo da Chevrolet. Brake light, Prisma LTZ, ele possui câmera de ré, galera, sensor de ré também, tá vendo? O modelo LTZ é o modelo mais top da categoria, tá? O modelo topo de linha. Então ele é completinho, tem direção elétrica, vidros elétricos, ar-condicionado, rodas de liga leve, diamantadas. É um carro maravilhoso mesmo, certo? Aqui é o tanque de combustível dele, de 54 litros. Daqui a pouquinho vou passar para vocês o consumo dele certinho para vocês. Vamos lá mostrar para vocês agora o comprimento desse carro, galera. Da parte de trás aqui até a parte da frente, esse carro tem 4,28 m. E entre eixos dele, dessa roda aqui até a outra roda, é de 2,52 m, beleza? O peso dele é de 1.052 kg, então é um carro que não é tão pesado assim pro que ele fornece pra gente. Ele tem um grande espaço interno, um grande porta-malas, é um carro maravilhoso, muito bom mesmo. A largura dele, dessa lanterna aqui até a outra lanterna, é de 1,70 m e a altura dele é de 1,47 m, tá vendo? Esse carro aqui tá disponível na nossa loja, galera, ele é o único dono, com todas as revisões feitas na concessionária. O carro não tem nenhum retoque, não tem nada para ser feito, de total procedência. Se você tiver interesse nele, manda uma mensagem aqui e eu falo para você se ele tá disponível ainda ou não, correto? Vamos mostrar aqui para vocês agora a parte de dentro desse carro. Lembrando que esse daqui, ele possui motor 1.4 flex, com câmbio manual de 6 velocidades, motor de 106 cavalos de potência. Então ele é bem potente, um motor muito bom, beleza? Aqui na parte da porta, ele possui as portas revestidas em plástico duro aqui. Nessa parte que ele possui em tecido, correto? Vidros elétricos nas quatro portas. Aqui a maçaneta cromado, bem bonito mesmo. Retrovisor elétrico, tá vendo que ele já tem um conforto melhor, né? Um conforto aí bem grande. Aqui porta-objetos, copo e tal. Bancos parcialmente em couro, tá vendo? Essa parte aqui em couro, aqui na lateral em couro também. E nessa parte, essa textura. Isso lembrando que é por conta do modelo LTZ, que é o modelo mais top da categoria. Aqui, galera, ele possui então volante elétrico, certo? Volante multifuncional. Ele tem esses detalhes aqui em black piano, fica bem legal, bem bonito mesmo. Airbag no motorista, airbag no passageiro também, certo? E aqui toda essa parte em cima revestida em plástico duro mesmo. Saída do ar-condicionado nessa parte com esse detalhe cromado aqui também. Na lateral também cromado. E aqui essa parte aqui a gente tem os controles aqui da lanterna, beleza? Aí o painel dele é assim, galera. Aqui desse lado tem o conta-giros, o tanque de combustível, certo? Totalmente digital, tem um computador de bordo bem bacana também. Esse aqui disponível na loja tá com 52 mil quilômetros, carro bem legal. Aqui a velocidade também digital, certo? Então é bem bacana mesmo esse painel dele também. A gente consegue mexer por aqui a trip e tal, certo? Tá vendo? E aqui também tem um menu e etc, certo? Ó, pneu, pressão, essas coisas. Beleza? Aqui ele tem a multimídia MyLink, original de fábrica, certo? A gente consegue mexer aqui, em breve fazer um vídeo mostrando tudo sobre essa multimídia. Aqui, para você mudar as estações, volume, algum portas objetos. Aqui, central do ar-condicionado, trava as portas, pisca alerta, abertura do porta-malas, central do ar-condicionado, USB, cabo auxiliar e uma tomadinha para carregar alguma coisa. O câmbio dele de 6 marchas, tá vendo? E essa parte aqui, como a gente percebe que ele é o modelo LTZ, o mais top de linha, ele tem essa parte cromada também. Aqui, freio de mão, porta copos, mais portas objetos. Aqui, porta luvas, certo? Ó,
É um carro muito bom. Aqui o retrovisor dele com alguns sistemas OnStar, certo? Que é aquele sistema da Chevrolet. Quebra-sol. Com o espelho, os dois também, beleza? Luzinha. E vamos lá falar do espaço interno dele, como é que ele é confortável ou não. Ele tem um ajuste de altura aqui, certo, galera? Eu tenho 1,87m, ele é bem confortável mesmo, tá? E o acabamento dele, até do volante, galera, é bem legal, ó. Ele é em couro, tá vendo? Bem bonito. E ele é bem confortável, eu tenho 1,87m, como eu falei pra vocês. Eu gosto bastante dele, assim, é um carro que tem um espaço legal aqui pra você dirigir, frontal, pra motorista e passageiro também. E também tem espaço, daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês, do passageiro de trás, que é bem legal também, tá vendo? Ó, todo o acabamento do carro é legal, um carro bem confortável, eu gosto bastante. E esse motor 1.4 de 106 cavalos de potência tem um grande desempenho, é um motor muito legal. E detalhe, é melhor ainda por conta do câmbio manual de 6 marchas, então ele é bem econômico na cidade e também na estrada. Justamente na estrada ele é bem mais econômico por conta aí da sexta marcha, que você coloca a sexta marcha, abaixa os giros aqui do motor e você consegue ter um grande desempenho aí dele aí na estrada, 120, 130 km por hora, beleza? Vou mostrar ali agora para vocês a parte de trás desse carro aqui. Agora, pessoal, vou mostrar para vocês a parte de dentro aqui, a parte de trás do veículo, o espaço interno que ele nos traz, beleza? Aqui as portas são revestidas em plástico duro, nessa parte aqui onde na frente tem o tecido, aqui não tem, continua plástico mesmo. Vidro elétrico na porta de trás também, certo? Os bancos na parte de trás aqui, galera, pode perceber que é todo em couro, tá? E aqui a mesma textura, parcialmente em couro e essa textura aqui, tá vendo? Encosto de cabeça para os passageiros das portas, certo? O do meio não tem. E vamos lá, vou entrar aqui para vocês darem uma conferida. Ó, é o seguinte, eu tenho 1,87m, então o banco tá totalmente para trás, como se fosse se eu estivesse aqui na frente do carro. Aqui, olha aqui, eu ainda fico confortável, tá? Vou fechar a porta para vocês terem uma ideia. Olha, eu ainda tô confortável, certo? Tá pegando o banco, mas se eu quisesse colocar um pouquinho mais para frente esse daqui, eu ia conseguir, ia ter esse espaço aqui normal. Duas pessoas do meu tamanho aqui nesse carro vai satisfazer bem também, não vai ser ruim. Agora, três pessoas do meu tamanho já vai ficar um pouco apertado, vai ter que andar assim e tal, com a perna fechada, fica um pouco apertado. Então, se você tem duas crianças, três crianças e tal, o carro vai satisfazer bastante, ele é bem espaçoso, tá? O espaço interno dele é legal, olha a vista dele aqui na parte de trás. Parte frontal, espaço sensacional. Aqui na parte de trás também é legal para três pessoas, duas pessoas. É um carro bem espaçoso, tá? Ele é bem confortável, sim. Eu gosto bastante do conforto desse carro. Em breve eu vou fazer um vídeo fazendo o test drive desse carro, mostrando tudo para vocês sobre ele, o desempenho dele na estrada, mas é um excelente carro. Lembrando, galera, que esse carro aqui é excelente para você que é Uber também, tá? Ele é ano 2017, se enquadra dentro das normas do Uber e também você consegue aí dar um grande conforto para os seus clientes. Por exemplo, você vai ter os bancos aí parcialmente em couro, você vai ter aí ar-condicionado, vai ter também um espaço interno legal do carro, entendeu? Na parte de trás aqui você consegue fazer um excelente atendimento para o seu passageiro, tá? Ele é bem confortável. E outra coisa, se o passageiro precisar carregar suas malas e tal, se liga só nesse porta-malas. Ele abre pela chave aqui, tá, galera? A gente aperta aqui, mas se liga só. Porta-malas gigantesco, tá? Ele tem 500 litros desse porta-malas. É maior que do Jeep Compass e tal. É um porta-malas bem grande mesmo, tá? Olha aí que top. Ele é bem fundo, tá vendo? Ó, você consegue colocar bastante coisa nesse porta-malas, então ele é excelente. Para você que tá pensando aí fazer Uber e tal, o aplicativo, né? Excelente, ele vai satisfazer bastante. E outra coisa, a economia desse carro é muito boa, tá? Vou falar para vocês agora o consumo desse carro, beleza? O consumo dele, galera, na cidade, ele vai fazer na faixa de 8,8 até uns 9 no álcool, certo? E 12,9 até uns 13,5 na gasolina, certo? Isso aí na cidade, dependendo do local que você anda, de como você anda, beleza? Na estrada, ele já vai fazer 10,7 no álcool, até uns 11,5 no álcool e 15,4 na gasolina, até uns 15,5 por aí ele vai fazer na gasolina. Então dá para perceber que é um carro extremamente econômico e te traz um conforto legal, tá? É um carro muito confortável. Ele tem multimídia MyLink, direção elétrica, volante multifuncional, então é um carro bonito, é um carro aí espaçoso, gostoso para você andar, dirigir. Em breve fazer o vídeo test drive dele aqui para vocês, mas olha, é excelente. E se você procura para aplicativo, você vai gostar bastante. E se tem uma família grande e tal, você vai gostar também, beleza? Galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like aí, compartilha com seus amigos, se inscreva no canal para ajudar o nosso crescimento aqui e até a próxima. Valeu, galera.